Matá-los. Ah lá, o cara saiu. Nossa, tá fácil de matar os dois com um tiro só, velho. Tava jogando lá o Gran Turismo e tal, e aí me pegando com o cara lá, né? Aí teve uma hora que eu dei uma entrar numa curva, né? E eu retardei e ele também retardou a filhada. E aí a gente bateu.